adivinha quem é, bestado? Valeu, Bolo Louco, mais um vídeo top. Agora sim o vídeo é top. Tá ligado, não? O carro vai entrar aí. Fazendo esse vídeo teste aqui pra vocês. Testando a qualidade aí da GoPro aí. Qualidade de imagem, qualidade de som. Ainda tô pegando a manha das configurações. Mas basicamente é igual a outra. Outra câmera. E tem uns manos aí que me dá uma força aí também. Que tem GoPro. Cabeção. Cabeção sabe tudo de GoPro. Já me disse as configurações aí. Eu tô testando aqui pra ver se é bom, mano. Pra ver se é bom. Faz tempo que eu tô gravando, mas não falei nada. Empolgadão, dando um grau na comunidade. Roda paradona, mano. Roda paradona, velho. Tem que soltar essa pincinha. Dá uma aliviada. Senão não dá pra dar os graus. Na roda para e nós tomba. Perde o equilíbrio. Olha o carro, Paulo. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Tô investindo aí pra vocês. Vocês me retribuem aí com as visualizações e os likes, e o retribuo com qualidade de som e imagem, todos e todos. Não entendi. O cara buzinou pro cara ali da do bagulho. Deixa eu passar aí, boy, que senão tu vai me dar um banho. Vai ficar contra a mão aqui mesmo. Então espero que esteja tudo certo, esteja tudo certo. Espero que o som do babacapi esteja melhor. Espero que a imagem esteja melhor, mais nítida. Agora o bagulho ficou doido. Meu menino, coloquei uma buzina de carro na XRE. Mano, é muita resenha isso aqui, viu? Vou tirar um dia só pra andar no fluxo, buzinando pra vocês no corredor. Mano, é muito hilário, velho. Os caras pensam que vem um carro no corredor, pô. Quem dá seta pra entrar na frente desiste na hora. Não pensa nem duas vezes em desistir. Diz lá, vem um doido aí com buzina de moto no meio do corredor, mano. E eu botei pra fazer essa loucura mesmo. Se liga só. Só melodia e alegria. Thank you.
explosiva aí, só de buzinada. Até a galera se assusta, tá ligado? Andando no meio da rua assim, eu vou dar uma buzinada e tal. Vou aqui em Vitex. Então é isso aí, galera. Esse é esse vídeo por aqui. Foi só pra fazer um teste mesmo aí. Quem gostou, não se esquece de deixar o like aí. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Falou. Vitex Adesivo. Tá ligado? Chega aí.